aí pessoal, vamos pegar o ferry boat. R$ 70 a Kombi, que é Alto Grande. Vamos lá. Agora sim. Bom dia, moço, novamente. Para ali na Baía 5, né? É isso aí, pessoal. 76. E vai abrir a outra? Pode entrar na 6, moça? Pode entrar aqui? Olha, pessoal, já peguei bem na hora da Baía 6. Ó a porta, filho do céu, sei que tá quente. Vamos lá. Agora é só esperar o embarque. Vamos sair um pouquinho? Aí pessoal, agora uma paradinha aqui, agora esperar o embarque do ferry boat. Oi! Tá sentado ali no chão, com as amigas. Pegou? E aqui ó pessoal, e tá a fila. Talvez que não consegue embarcar nessa primeira leva, não sei como funciona, se enche baia 1, baia 2, baia 3, não sei como funciona aqui a lógica. Já tô liberando essas outras baias daqui. Prioridade, agendamento, não sei como funciona, mas vamos ver. Vamos lá. E vai ser a primeira vez da Michelle e Lolo numa balsa. Lolo? Você vai andar de barco? Lolo vai andar de barco hoje. Barco pequenininho ou barco grandão? Grandão. Lolo, será que dá pra colocar a Kombi no barco? Não dá. Por quê? Vamos colocar a Kombi no barco? Não dá. Tadinha, a Kombi quer andar de barco. Tadinha, ela tá chorando ali. Eu quero andar de barco. Eu quero andar de barco. Lulu tá toda linda, pessoal. Tá com short de princesa, camisa de gatinho. Cadê o sapatinho? Sapatinho de princesa, toda linda, estilosa. Olha só. Aqui, ó, tem aqueles colares. Tá suja, não. Pode colar depois. Ah, é. Aí, ó. E aqui a Michelle já tá separando as coisas pra gente fazer trabalho. Capuchão bonito, ó. Olha que linda essa pedra aqui. Sapadura essa pedra aqui. Linda, linda, linda. Quer fazer um colazinho com essa pedra. Isso é burro. Aqui tá todo mundo esperando o barco, Lulu. Tá todo mundo esperando o barco chegar. É, pessoal, já deu confusão aqui. Toma. Já deu confusão aqui, porque o esquema aqui é baia 1, baia 2, baia 3, baia 4, baia 5. Assim vai indo. Deu o pessoal da baia 6, já começou a entrar e cortar a fila. E como eu tava aqui na 5, a Kombi não pegou, fiquei paradinho aqui. Aqui aconteceu, agora ele vai fazer todo o pessoal da Baía 6 que entrou, encostar e esperar a vez deles. Doideira, né? E baiano é bravo. O povo que tá puto. Tá puto, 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 puto. Porque esse povo cortou fila. E eu quase cortei fila também. Ainda bem que a Kombi não pegou. O povo buzinando lá atrás. Mas não era pra mim, era pro pessoal da fila 6. Doideira. Pelo jeito, pessoal, agora a gente embarca, hein? Pegar o barco, Lolo! Olha o tamanho desse barco, meu amor! É isso aí que tu ia? É. Eu quero! Você não gosta de ir de barco? É tato! Que laço, pessoal! Será que vai caber? Quase coube a gente, hein? Será que vai caber? Olha lá, barcos.
tarde. Tudo bom? Deixa eu embalar que combina com o Kombi. Entra no barco com o carro, Lolo! Uau! Esse ponto dele é pra onde? Vai pro barco também, pedestre. Lolo, ele tá no barco com a Kombi! Ele tá no barco, um barco todo nosso, meu amor! Ele tá no barco! A Kombi vai andar de barco, a Kombi vai andar de barco! Vamos andar de barco! Embarcamos, pessoal! Show! E aí, pessoal? Já pegamos a balsa, o Zumbi dos Palmares. Ali o pessoal embarca na parte de cima. Olha lá. Lolo, você já tá no barco? Tá, ó, chinelinho. Aqui. Ah, onde você tá, meu amor? Você tá no barco? Caramba, pessoal, eles levantaram ali e cabe carro embaixo ainda. Você é doido? Cara, quase pegou na Kombi. Você é doido? Sai dali. Agora o Michel não consegue sair. Olha aqui. Onde você tá, Lolo? Uau, tá no barco. Vem. Que massa, pessoal. A Kombi, dá tchau pra Kombi. Tchau, Kombi! Dá tchau pra Kombi. Tchau, Kombi! Quer subir mais? É, pessoal, isso é tudo experiência pra Lolo. Onde você tá? Vem cá na janelinha ver. Que massa, pessoal. Cadê a Kombi? Tchau, Kombi! Dá tchau pra mamãe, vambora? Que massa, pessoal! Tem restaurante, tem as coisas aqui, que interessante! Olha! Tem salgado! Top, hein? E lá, pessoal! Que massa! Ah, a Kombi vai no barco? Oxi! Lolo! Olha lá, a Kombi tá indo no barco? Tchau, Itaparica! Tchau, praia! Tchau! Olha lá, pessoal. Tchau, Itaparica! Daqui eu não sei quantos, daqui uma hora parece em Salvador. Olha que massa eles limpando o leito do rio. Salvador, hein? Grande, hein? Caramba, tá encostando vazio, indo cheio, hein? Caramba! Lá tem 3, 4 carros só. Dorival Caymmi, Salvador. Oi? Ah. Ali é na parte de cima. Embaixo tem mais? Ah.
Tchau, barco! Tchau, Kombi! Policial! É o policial? É ambulância, é médico! Vai. Que massa, olha! Tá andando de barco, Lolo! E a Kombi tá de barco também, tá vendo? Aqui a Kombi tá de barco. Falar daqui uma hora e meia a gente chega lá em Salvador. Olha lá, pessoal, a Michelle deixou a Kombi lá embaixo. Pode? Aqui! Ela vai subir aqui com a Hanna, eu vou descer procurar o chip dela. Eu vou achar esse chip. Você faz as coisas estressada, brava? Não tô estressada. Eu tirei da cadeira de rolo, não achei o chip. Tô achando que a Hanna não comeu, não? Não. Tava dormindo ela. Caraca, olha. Olha o tamanho do Salvador. Ó. Vai embora. Então, pessoal, vamos lá descer da balsa agora. Já tô, cadê o GPS? Vamos sentir o elevador Lacerda. Deixar a cordinha enroscada aqui para bandido não roubar meu celular. Vou colocar GPS agora, sem GPS. Aí, pessoal, parece que todo mundo tá com pressa. Você é doido. Às vezes eu prefiro ser o último a sair. Vai, não sei se o carro entrar na frente. Vai, carro, entra. Vai entrar ou não vai? Tentei. Não quis ir. Consegui a Ranger, que confusão pra sair. Chegamos em Salvador! Chegamos em Salvador! Avenida Engenheiro Oscar Pontes. Uhul! Estamos em Salvador! Estamos em Salvador! Chegamos! Chegamos! A capital da Bahia! É isso aí, pessoal! Salvador! Uhul!